ações sobre negociação por Léo Ortiz, inclusive tem dirigente aí pego no flagra negociando. Flamengo faturando segundo bilhão. Vamos falar sobre isso. Vamos bater um papo aí também, meus amigos, sobre a situação da renovação do Gabigol e várias outras notícias do Flamengo. Você que tá aí, dá aquela moral de sempre, se inscreva no canal, aciona o sininho de notificação e deixa o teu like, porque o teu like ajuda demais no nosso crescimento. Ano do milhão, ano milionário, Passinho de tartaruga porque é devagar nós também chegamos lá. Belezinha? Também então comigo pro negro. Vamos às notícias do Flamengo que se inscreveu. E ó, não sei se vai ganhar, mas a minha parte eu vou fazer, ó. Estou no inst... tô, tô lá na conta da rede social da LDU. Você tem noção disso? Olha só, vou mostrar. Olha aí, ó. O cartazinho que eu fiz com meu brother, o WL. Olha aí, ó. Página oficial da LDU. Esquece, paizão. Tamo lá na página dos homens contra o Fluminense. Hoje é Liga dos Urubuni. Quero saber de história de carochinha de Fluminense. Ah, Pedrão, vai zicar. Quem vai zicar? Quem decide é jogador. Quem corre é jogador. Quem vou zicar? Fui lá. É, o Johan Rulli, aliás, assinou o meu cartaz. Esquece, hoje eu sou Liga do Zurubu, minha rapaziada. embora. negócio é o seguinte. Vamos avançando aí, minha rapaziada. Vamos lá. A tabela básica do Campeonato Brasileiro informação do Wellington Campos deve ser divulgada na sexta-feira, último dia de prazo, conforme a lei geral do esporte que reduziu para 45 dias, o prazo de divulgação da tabela do Campeonato Brasileiro. Então, no dia 1 de março, pelo menos até o dia 1 de março, deveremos ter aí a divulgação da tabela do Campeonato Brasileiro, segundo informação do Wellington Campos, jornalista Wellington. Campos, então vamos ficar atento aí, porque é de muito interesse nosso, né, meus amigos? A gente saber com quem o Flamengo vai estrear, contra o Criciúma que subiu aí para a Primeira Divisão, contra o Palmeiras, contra o Fluminense, não sei, né? Vamos ficar atento a essa situação aí. Mas no final das contas todo mundo joga contra todo mundo, então, enfim. Rapaziada, tá circulando um vídeo nas redes sociais que aliás foi gravado na Fla TV, né, do de La Cruz junto com o Smigo, né, lá no Fusquinha. Rubro Negro, que tem lá na Flá TV, muito bacana a entrevista que o De La Cruz deu no Fusquinha, e o De La Cruz, minha rapaziada, deu uma declaração aí muito engraçada, falando sobre como tá sendo o trato né, dele aí conversando português com os companheiros, se tá dando pra entender, né se, se o Tite, se ele compreende bem o que o Tite tá falando. Ele, ele falou uma situação engraçada aqui que eu vou compartilhar com vocês. Agora, se vocês ainda não viram. Mas vamos lá. O português do Tite não é muito fechado. É fácil de entender. E Claro que ele falou isso em espanhol. Estou lendo traduzido aqui. E se tem alguma dúvida, arrasca. Ou seja, ele vai lá e pergunta pro De Arrascaeta, que naturalmente já está no Brasil aí desde... Até antes de estar no Flamengo, já era jogador do Cruzeiro desde muito tempo. Fala português a rua aí. Fala palavrão pra caramba. O De Arrascaeta. E não vem mais, hein? Não vem mais. Ele lançou lá Pro João Mestre, não tem problema isso sair de arrasca. É tímido, né? Mas vamos lá. O futebol é um idioma único. Entra, sai, né? No caso ele falou sale, ladrão. Essa é nova para mim. E rio da situação. No Uruguaia, tejevam. Tejevam. Quando diz tejevam, acho que é tejevam que ele falou... É porque vem detrás alguém para te tomar a bola. Aqui no Brasil, a torcida, rapaz, quando tá algum jogador adversário vai roubar a bola do jogador do Flamengo, a torcida, ladrão! Rapaz, dá, dá até um susto no jogador jogador Toma um susto ali também tá de ligar, vão ligar, meu filho. Ladrão! O pessoal grita. E aí o, o, o De La Cruz compartilhou essa situação, achou engraçado. Ele disse que lá no lugar. Ah, ladrão, lá no lugar é quando o pessoal rouba a coisa. Não, mas aqui no Brasil também é. Aí falou falou o Smiggle, né? Que aqui no Brasil também é ladrão quando, quando rouba as coisas, mas no futebol a gente tem também esse essa adaptação para o futebol, ele ach, ele achou engraçado aí essa situação. Mas vamos lá, minha rapaziada. Ó, o Flamengo, eu já tô cansado de falar, fazer isso aqui, mas cada vez mais surgem mais estatísticas. Dessa vez é do espião Estatístico, lá do GE, publicar às 4 horas da manhã, estamos meia da manhã compartilhando aqui com vocês. Flamengo tem a melhor defesa em 2024. E sequência sem sofrer gols já é uma das maiores da história. O Rubro Negro começa a temporada com um dos melhores números, com o melhor número entre os 20 clubes da Série A. Sem o time ser vazado a oito jogos, a atual marca só fica atrás de duas séries do final dos anos 70. Se a gente for contabilizar os times do Flamengo, aí tá aqui ó: o momento defensivo Rubro Negro é tão impressionante. Quem jogos oficiais do Flamengo já tem? O Flamengo já tem a terceira maior sequência sem sofrer gols da história. São oito partidas seguidas sem ser vazado, com seis vitórias e dois empates. Vamos lá. Aí tá aqui, ó. Só dois times do Flamengo ficaram tanto tempo assim sem sofrer gols. Dez jogos. O primeiro foi entre julho e setembro. De, de 1977, naquele Carioca, o Vasco terminou campeão, mas o técnico Cláudio Coutinho começou a montar a base da equipe que viria a ser campeão da Libertadores em 81 e campeão mundial em 81. Após um a um com um bom sucesso no Maracanã, o rubro negro engatou uma sequência de nove vitórias e um empate, sem ser vazado. E a outra vez foi em novembro de 1978 e fevereiro de 79. No ano seguinte à primeira sequência, o Flamengo foi campeão carioca, conquistando os dois turnos após o empate por 2x2 com o Madureira em Moça Bonita. O Rubro Negro venceu as últimas oito rodadas com a sua meta intacta e abriu o estadual da temporada seguinte da mesma forma. E aí foi uma sequência de. Tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jogos sem ser vazado. O Flamengo atualmente. Tem uma sequência aí de oito jogos sem ser vazado. Se o Flamengo ficar mais três jogos sem mais dois jogos sem ser vazado, já vai igualar a, a, a meta, né? É, é, o recorde ou recorde o pessoal. fala é recorde, é recorde histórico sem ser vazado. E se ficar três jogos sem sofrer gols, o Flamengo vai ultrapassar essa, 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 essa né? esse recorde ou recorde. Que o Flamengo teve é, aí no ano de 70, 78, né? 77, 78 e 79, que foram de 10 jogos. Então é uma meta impressionante realmente aí, do time do Tite. Vai ter o Madureira, acho que o Flamengo né, desprezando o Madureira, deve chegar à meta dos 9 jogos. Mas daqui a pouco tem, tem o. Tem, tem a semifinal, né? Tem os dois jogos da semifinal. O Flamengo vai pegar o Fluminense, vai pegar o Vasco, vai pegar o Nova Iguaçu, pode até pegar o Nova Iguaçu também. É O Botafogo, acho que meteram seis aí, estão comemorando, parece até final da Copa. Esse time do Aurora aí é ruim, pior que tudo, rapaz. Viu, viu o jogo? Só por ver, meu. Que timezinho ruim esse do Aurora, hein? Eu vou. Aurora boa é só o frango, frango Aurora. Mas vamos lá, rapaziada. Ó, ou então a Aurora Boreal, que tem lá na, é na Noruega, né? Dinamarca, sei lá, nunca vi esse negócio aí. Eu queria ver um dia que é bonito pra caramba. Dia de treino, dia de treino no CT no Drubu. O Flamengo treinou ontem na quarta-feira à tarde, volta a treinar hoje no CT no Drubu na quinta-feira. Na sexta-feira tem um novo treinamento. E como diria Mister, no sábado é dia de correr no pasto do Maracanã. Né? O time do Flamengo aí se prepara para o confronto contra o Madureira para erguer a Taça Guarabara. Eu até comentei, rapaz, aqui um dia. Eu falei que a taça Guanabara é taça de lata, né? Com todo o respeito ao campeonato da taça Guanabara, mas eu repensei essa situação. Eu falei, olha, é uma taça que a gente não vai lembrar tem, no final do ano. Não vai lembrar. É uma taça que, ah, o dirigente do Flamengo pode, ah, tá tranquilo, já venceu a taça Guanabara, tá tranquilão. Não. É, um, é o menor dos títulos que o Flamengo pode conquistar, a taça Guanabara. Mas eu acho, minha gente, pensando bem, refletindo bem sobre o assunto, como esse ano tá complicado, quer dizer, no ano passado foi complicado, acho que para passar confiança pro elenco do Flamengo, é importante. Foi importante a conquista desse título, por mais que não tenha erguido ainda, o Flamengo já é o campeão. São 10 jogos aí, o Flamengo tem que meter 10, o Flamengo tem que perder pro Madureira, uma sequência doida de resultados, o Fluminense pega o Botafogo querendo se classificar, né? Então já é o campeão. Então, assim, meus amigos, eu acho importante pro momento que o Flamengo não é a galeria, porque a torcida vai comemorar como se fosse mundial, não. É uma taça que não, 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 não tem valor pro torcedor, para maior parte da torcida do Flamengo. É óbvio. Mas acho que para passar confiança, pô, ganhamos um título, bota aí, seguimos, seguimos, bota aí e seguimos. Acho que é para ser tratado dessa forma. Vai. Por que, que eu falo isso? O pessoal, ah, vale nada, Pedro. Tudo bem, vale nada. Mas se não ganha, aí vale. Essa é a questão. Se ganha, é a obrigação. E é isso aí. Porque sarrafo do Flamengo, ó, é lá no topo, é lá no alto. Vamos lá, meus amigos. Tite no vestiário após jogo contra o Fluminense. Olha que interessante que o Tite falou, eu até esqueci de repercutir isso aqui, achei bem bacana. Eu vou para casa me encontrar com a minha família e me orgulho do trabalho que a gente vem fazendo até agora. Cuidando de nós, orando pela saúde de todos vocês para que estejam sempre bem, todos vocês e seus familiares. Então eu vou para casa com uma felicidade que vocês nem imaginam. Cara, o Tite, ele pode ter os defeitos dele, na Copa ele pode ter errado lá na questão de tirar o Vinícius Júnior no jogo contra a Croácia, ele pode errar eventualmente no jogo, mas não dá para questionar, é inquestionável o caráter desse cara. Esse cara é um cara de um altíssimo caráter, é um cara de, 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 de um senso de liderança. Você vê pelos vídeos, todo mundo tá ali, ó, hipnotizado, vendo o que o Tite tem a dizer. E isso é inegável. Ele tem uma boa oratória e é óbvio que ele é um grande treinador, taticamente falando também. E quando ele consegue aliar essas duas coisas. A tática, a parte tática que ele tem que é forte, a gente vê aí pela questão defensiva do Flamengo. E a gestão de grupo, que é a coisa dele falar e o cara ouvir, você pode até ver, os caras ficam olhando assim pro, pro que o Tite tá falando, e ele é firme, ele fala, é de coração, ele não fala de uma forma meio coach, sabe? Papo de. de ah, tá, tá, tá. Não, ele, ele fala de uma forma. Ele entra! Ele entra mesmo dentro da... Que parece, né? Ah, todo treinador faz isso, Pedrão. Todo treinador chega lá e, e fala: Não, você consegue, você é isso, você. É isso. Enfim, não tem nada contra coach, não, tá, gente? Não tô falando mal, não. Só tô falando que é, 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 é clichê dos técnicos de futebol fazerem isso. Mas o Tite, ele, ele tem uma comunicação diferente. E eu gosto disso. E taticamente é diferente também, apesar dos erros que ele tem. Então, eu tô iludido com o Tite. Eu tô, eu tô iludido com esse time do Flamengo. Eu não posso chegar aqui e mentir. Eu posso quebrar a cara. Daqui a pouco a gente já quebrou inúmeras vezes. Posso quebrar a cara. Tenho certeza que você aí, tem gente aí que está me assistindo, também está também iludido. É carioca, mas eu sei. Eu sei. Tem gente que não. Eu tô pé no chão, Pedrão. Tudo bem, então fique com o pé no chão. Realmente, se não tiver com o pé no chão, é porque você caiu no chão. Ou então você está voando. Você, você conseguiu voar aí. Um negocinho assim, realmente impressionante. Mas vamos lá, meus amigos, ó, a informação do Vene Casagrande, ó, o Flamengo tem o desejo de renovar com o Gabigol, mas não nos moldes da última negociação, com cinco anos de contrato e aumento salarial, ih, rapaz, o Rubro Negro vai abrir uma nova negociação com o Camisa 10 e seus representantes, pois é, o Júnior Pedroso, empresário do Gabigol, já deu uma declaração, inclusive, se eu não me engano, deu ao GE, falou com a Raíssa simples também, que, né, meus amigos, é, a, a negociação já tá, já tá palavrado. e Que os moldes são aqueles, que o pessoal do Flamengo é muito sério, que ele lidar com gente séria, e agora vão voltar atrás. Nada contra voltar atrás, todo mundo tem direito de voltar atrás, gente. Não assinou nada. Ah, mas deu a palavra, Pedrão. Pois é, mas deu a palavra, eu... o Gabriel tá entregando? Não tá entregando. Eu torço muito pelo Gabriel. Eu quero demais que o Gabriel. Tá ali o Gabriel, lá na plaquinha do YouTube. Só que acho que tem que esperar mais um pouco para ver se vai renovar ou não vai renovar esse contrato. E tem que demonstrar uma reação maior frente aos desafios que vão aparecer para ele. Hoje ele reserva do Flamengo de forma justa. O Pedro está jogando mais do que ele. Eu não crio uma rivalidade, eu gosto do Pedro. Eu gosto do Gabigol, mas no momento vamos ser justos. Nove jogos, nove gols do Pedro. Ah, mas o Gabriel não joga? Quase não joga. Joga que tem um dado aí, ele só faz e Joga 45 minutos pelo menos aí, tá? Mas tô torcendo por ele. Tô torcendo demais por esse cara que eu gosto muito dele. Vamos lá. Informação da Letícia Marques do G sobre reforços. Léo Ortiz, Vinha e Dela Cruz foram os três jogadores que o Tite pediu pessoalmente à diretoria do Flamengo para que fossem contratados. E agora a diretoria tenta fechar o último. Que é o Léo Ortiz e ainda tem a questão do ponta direita. Aí está aqui a informação do Thiago Fernandes do Goal Brasil. O Flamengo encaminhou a renovação com Igor Jesus até o final do ano de 2027, meus amigos. Então tá aí. Mais um negócio fechado no Flamengo. O Flamengo encaminhando a renovação de contrato. do Igor Jesus. Que pra mim tá jogando um absurdo. Tá jogando demais, né? O Igor Jesus. Entrou bem no clássico contra o Fluminense. Eu ainda falei, olha, eu começaria com o Pugar no segundo tempo, botar o Igor Jesus para ele sentir aquele pega pra capaz de clássico. Entrou bem, não sentiu o jogo. Entrou legal ali, 2x0 já, 1x0, 2x0 Flamengo já. E entrou com pegada é né? assim que o volante, volante tem que ter pegada, o volante tem que chegar firme, ao pulgar toma cartão toda hora, toma mas é difícil você ter um volante, ele primeiro volante bom, que não tome cartão toda hora você pode ter certeza disso o Casimiro mesmo baita primeiro volante, toma cartão toda hora, porque o cara tá correndo tá combatendo, tá... o cara tá, tá suscetível a tomar cartão por isso que eu falo, volante tem que ter um monte Ainda mais com questão de suspensão, seleção, aquela coisa toda. Dirigentes do Flamengo são flagrados em intervalo de reuniões em São Paulo, meus amigos. Olha aí, o paparazzo rubro-negro publicou uma foto nas redes sociais, tá? é Um torcedor rubro-negro, um torcedor do Flamengo, enviou a ele essa foto do Bruno spindel nas ruas de São Paulo. Falando no telefone, é evidente que ele tá resolvendo a situação do Léo Ortiz. O Marcos Braz também foi visto no aeroporto de São Paulo, voltando à cidade do Rio de Janeiro. Então, poderíamos estar chegando aí nas últimas. A né? pessoa não aguenta mais. Pessoal, essa novela está mais longa que a Avenida Brasil. Daqui a pouco aparece a Carminha e a Nina aí. E o Tufão. Né? O pessoal está tá digitando aí, está comentando essa história aí. Mas cara, tem que comentar atualização. Os caras foram vistos lá foi, é, negociando a BTB Sports. É, gravou o Marcos Braz lá no aeroporto. Tá aí, ó, conversou com o Bragantino, pulou a situação segue na mesma e reunião. E na reunião pediu ao Bragantino uma redução de valor para continuar a negociação. Pois é, eu acho até que eles marcaram essa viagem. Quem sabe, contando com a eliminação do Bragantino. Né? É lógico que eles iam viajar independentemente de qualquer coisa, mas se perde, se cai, era é melhor ainda. Não caiu, vai ter o Botafogo. O Botafogo enfiou nesse nesse frango Aurora aí, ripa, cacete. Né? Na Aurora Boreal. Agora vai ter aí é, o jogo contra o Bragantino. O pessoal tá falando que vai torcer para o Botafogo. Eu, sinceramente, quero que o Botafogo se lasque. O Flamengo tem que ir lá e tem que acertar a contratação do Léo Ortiz ou oh, Renan Moura! Trouxe aqui o seguinte. A reunião entre os dirigentes do Flamengo e do Bragantino foi positiva. Olha aí. A negociação caminha bem pelo zagueiro Léo Ortiz. Disse uma fonte do Rubro Negro. O jogador é um desejo de Tite. Na janela de meio do ano, o Flamengo deve intensificar a procura por um ponta direito Então, quem sabe eles devem. Né, não, vamos deixar pro meio do ano, Tite. Eixe, Tite, dá essa moral aí. Meio do ano a gente vê aí o ponta-direita. Informação do Redação Ge. Flamengo prevê mais de um bilhão em venda de jogadores da base até 2028. Todos sabem que temos uma chancela muito boa, afirma vice-presidente da base do Flamengo, após fechar 2023 com recorde em arrecadação com promessas do ninho, 251 milhões só na temporada passada. O Flamengo já bateu um bi na atual gestão, na, na atual gestão somando. Vendas, empréstimos, mecanismos de solidariedade e bônus estipulados em contrato de seus pratas da casa desde 2019. E o clube projeta mais um BI até 2028. Então, além do bilhão que entra aí naturalmente no Flamengo, claro, vendendo jogador, o Flamengo projeta mais um BI até 2028 com a venda de atletas. É óbvio que aí é diluído nesse bilhão também. Mas quem sabe até 2028 o Flamengo já não está faturando aí. 2 bilhões, né? Com a venda desses atletas, aumento dos direitos de televisão que vai ter, né? E toda a situação que vai, vai ter no futebol brasileiro, porque o contrato com a Globo vai acabar e aí vai ter um novo contrato de TV que certamente vai render mais grana também, meu querido. Daquela moral de sempre, se inscreva no canal, assina o sino, deixa o like, se inscreve, meu parceiro. Tamo junto, saudações negras.